Diz que esse limão todo aqui é pra me fazer uma caipirinha pra mim beber. Eu acho que eu vou ficar meio arrumada, não vou não? Porque eu já tô tomando, né? Eu acho que eu vou ficar arrumada. Não vou? O que a senhora acha, Dona Meri? Eu vou ficar arrumada? Tem mais um copo de caipirinha aqui. Vamos picar cebola por causa de feijão. Tem lá vai. O povo tá enfeitando, olha lá, ó. Tá enfeitando tudo lá, ó. Vai ficar bom, sabe? Olha o forró. Como é que tá aí, Dona Meri? Vai cair o pau da folha ou a folha vai cair do pau hoje? Só rir, né? Arrastar o pé, né? Vamos ver o que vai dar. Eu sei o que vai dar daqui a pouco. Esquenta a cabeça, não. Vai dar.